Estamos no ar para mais um Eita Nordeste. Eu me chamo Jeremias. Eu sou o Gui Azevedo e olha só, a Paramerinete continua a ampliar os seus horizontes. E agora temos uma grande novidade para contar para vocês. Chegamos à comunidade de Morro do Fogo com a cobertura de 100% de fibra óptica, não é isso, Gê? Isso mesmo. Isso significa que os moradores poderão navegar com a alta velocidade. É isso, Gui. Comprou, instalou, navegou, simples assim. A Paraminet te conecta a quem realmente importa. Gui, eu tenho um recadinho para dar para um pessoal aí. Na verdade, é um agradecimento, cara. Exatamente. Pessoal, a gente aqui do Eita quer agradecer cada um de vocês que sempre tira um tempinho para acompanhar nosso trabalho, um tempinho para acompanhar aí o podcast, seja no YouTube. Seja no Spotify, aqueles que participam com a gente ali, que interagem ali também no Instagram. Nosso muito obrigado. A gente faz esse programa aqui principalmente para vocês. Não é, é isso, Gui? Exatamente, já a gente recebeu vários, várias mensagens, vários recados, né? Isso nos deixa muito feliz. Então, nós gostaríamos de agradecer de verdade, de coração. Não é isso? Exatamente. Recado dado. Bora apresentar aí o nosso convidado? É isso mesmo. Ele é contador. Professor universitário e especialista em gestão pública municipal, Natan Caís. Primeiro, eu gostaria de parabenizar vocês pelo pelo podcast, pelo Eita Nordeste, dizer que, que é um sucesso, né? Vocês já atingiram além fronteiras aí, já. Eu sou um fã desse podcast, sempre assisto e para mim é uma honra estar aqui. É, eu sou um abençoado, eu sou eu sou um pai de família, sou casado com a Karen, sou o pai. Do Caleb, de quatro anos, sou o pai da Maria, de nove meses, e eu costumo dizer que eu sou abençoado por isso, porque eu amo minha família e, e é isso que, que importa para nós. Exatamente, isso é muito bom, né, Gui? É, isso é muito bacana, muito bom. É, bora lá, gente. começar o nosso dedinho de prosa? Bora! O dedinho de prosa é muito bom hoje. É, o nosso hoje é Nathan. Bom. Aí, ó, olha que coisa interessante. Hoje nós temos aqui alguém que acompanha o nosso trabalho, como eu acabo de dizer, né? Forte é. o e hoje está aqui participando com a gente. Prazer também é nosso, É viu, nosso, Com certeza, isso nos deixa muito felizes. Exatamente. É Natan, vamos lá. Você é natural aqui de Érico Cardoso, filho do nosso amigo Milton e da saudosa Carminha. Como você já acompanha o Eitan, com certeza você sabe que gostamos de história. E hoje nós gostaríamos de saber um pouco da sua. Poderia nos contar um pouco, né, gente? Isso. Cara, a, a minha história eu eu sempre conto ela para os meus alunos, né? E por onde, por onde eu vou. Porque é, eu tive dois exemplos dentro de casa. Primeiro, eu tive um pai, né, o meu, meu pai Milton, que é um exemplo de, de cristão, né? E a minha mãe, eu falo que é a primeira empreendedora que eu tive na vida, né? Um exemplo de empreendimento. É, a minha mãe, eu desde, desde pequeno, ela já me ensinou que a educação é tudo. A minha mãe, ela sempre tirava metade do seu salário e me entregava para pagar a, a escola lá, lá em Paramirim. Ela sempre falava comigo assim, ó, meu filho, eu não posso te dar bens materiais, mas o que eu posso te dar é educação e, e assim, hoje eu entendo e eu compreendo que a educação é é o, é o que leva e o que muda a vida de qualquer pessoa hein? e a minha vida, né, graças a Deus eu tive esse ensinamento dentro de casa e desde então eu saí muito, muito jovem aqui de, aqui de Érico Cardoso, né, fui estudar em uma universidade federal em Teófilo Otoni, estado de, de Minas Gerais e lá eu comecei o meu o meu primeiro primeira graduação né lá em ciências contábeis e, e a partir de então né terminei a primeira graduação eu passei no concurso público eu me casei e mantive a, a minha família lá lá no estado de Minas Gerais é, Natan, como você citou, você saiu bem cedo daqui, não é isso? É, conversando contigo aqui nos bastidores, você me disse que foi mais ou menos com 17 anos, não é isso? Como foi essa experiência de você sair daqui, mudar de estado, mudar de cidade, ficar longe da sua família tão jovem? É, eu saí com, com 17 anos, né? Fui estudar em uma, em uma universidade federal, em outro estado. E, cara, eu, como filho único, <laughs> uhum. é, eu sentia muita saudade do meu pai, muita saudade da minha mãe. Eu, eu ainda saí e fiquei na casa do, dos meus tios durante um período de, de faculdade, mas a, a, a saudade é muito grande, era muito grande. e Só que, como eu falei, é, as dificuldades ela, ela aparece e a gente tem que superar. Né, colocar sempre um objetivo e, e é superar porque naquela época quando, quando eu saí em 2000 e 2008 né, o acesso à educação o, o acesso às universidades ela não era tão tão fácil como como é agora não tinha quantidade de não tinha oferta de, de cursos e, e universidades como nós temos agora então é, ou você saía para conquista, para Salvador ou para outro lugar, né? Eu passei na, na universidade lá em Telotônio e já tinha alguns parentes morando lá. Eu fui. Inclusive, né, gente, teve aqui no último episódio com Joana e Mariane, ela também, elas também são, elas são de Paramirim, e estudam fora, elas também falaram um pouco pra gente dessa dificuldade, dessa saudade que elas sentem da família. E foi bem interessante que, inclusive, se você quiser assistir, é só se procurar aí no canal. É isso, gente. Tá disponível aí, pra quem puder acompanhar. E realmente isso é uma questão, né? As pessoas saem daqui em busca dos seus sonhos e às vezes en encontram um pouco dessa dificuldade, principalmente pela saudade, né? Pra conciliar não é muito fácil, né, Nathan? Cara, não é fácil, não. A gente sempre. Sempre que tem um, um feriadinho assim, a gente procurava uhum, procurava vir. Então o então, não é tão perto quanto Conquista. Então, quanto, quando tinha um feriado mais prolongado, a gente sempre procurava vir. Né? Só que também tem tem por outro lado que eu sempre trabalhei desde, desde novo. Então eu comecei a trabalhar logo no meu primeiro ano de, de graduação lá, eu já, já comecei a trabalhar. E, e aí a partir desse momento eu só conseguiria vir aqui nas férias. <laughs> e, e naquela época é, é mais complicado, porque hoje também com a tecnologia a gente consegue matar um pouco né, da saudade através do, da, das plataformas aí de, de chamada de vídeo, né? É, e eu, como tenho, tenho dois filhos pequenos, eu sempre falo com o meu pai que, que eu vou trazê-los aqui sempre duas vezes ao ano. Que é para eles crescerem né, com contato com a família aqui da Bahia também, para eles conhecerem e crescer com, com o contato aqui na nossa terra. Então isso também é, é muito importante. Sim, sim, com de toda Bahia. certeza, porque se foi daqui, né, Gui? Que você é. tirou toda a sua base familiar, que você ainda tem parentes seus aqui, isso é muito bom você poder dar a oportunidade deles terem esse contato com, com a sua família daqui também, sim. de perto. Isso é bacana. É, Natan, algumas pessoas que passaram por aqui, elas nos contaram é, que suas atuais formações não eram suas primeiras opções. É, gostaria de saber se contador sempre foi a sua primeira opção? Cara, também não. <laughs> é, eu Na época que, que eu fiz vestibular e que eu passei né, no, no, no curso de Ciências Contábeis, é, na época eu passei também mais três. Três universidades. É, eu passei na, na UNEB, eu passei em Direito. E eu passei em Educação Física na UESC. E tinha conseguido o Prouni também em Direito. Então, imagina, são áreas totalmente é, diferente, <laughs> né? diferentes, <laughs> Distinta. né? Distinta. É, mas foi a oportunidade, cara. E, e hoje eu, eu sou muito grato a Deus por ter escolhido, sim, esses contábeis. Censos Contábeis, ela foi a minha primeira primeira graduação. E ela abriu um leque de opções e oportunidades. É, hoje eu, eu sou bacharel em administração, é, tenho também a graduação em matemática e também tenho a graduação em pedagogia. Então ela abriu um leque de grandes oportunidades e grandes conhecimentos e eu, eu não me arrependo. Apesar de não ser a primeira opção à época, mas foi a opção mais acertada. <laughs> eu também. É, é, já no meu caso, a minha primeira opção era contabilidade. Quando hum. eu me inscrevi para a faculdade, minha primeira opção era contabilidade. E eu me recordo que a gente foi para o pro processo seletivo, deu tudo certo e tal e aí quando a gente chegou para fazer a matrícula não tinha formado turma porque não tinha dado a quantidade de alunos necessária para formar uhum. turma e aí eu acabei ficando com a segunda opção que foi administração e aí eu me formei em administração e uma das coisas Natan, que as pessoas elas têm bastante medo principalmente quando vai se formar em contabilidade é a prova do CRC e como foi sua preparação para realização dessa prova essa prova na época que eu tava me formando ela estava era um dos inícios, era o início da aplicação dessa prova, do Exame de Suficiência. E, e graças a Deus eu consegui passar ainda no sétimo período, né, o último ano. É, e eu sempre falo para os meus alunos, a gente não pode ter medo. É coisa que você viu durante o curso. Você tem que se preparar específico para ela. E você não tem concorrência. Você tem que conseguir 50%, que é o que exige ali, né, o conselho. Então, tirou 50%, você está aprovado e já pode buscar a sua carteirinha e seu registro. Então, é você se preparar. A gente não pode não pode ter medo, a gente tem que que enfrentar e e pronto. É, você atua em uma das suas áreas de formação, né? Atualmente você é contador ali na cidade onde você está, né? Prefeitura de Terreiro é, Você já pensou assim em algum momento em ter seu, seu próprio escritório? Ou já pensou também em atuar aqui na cidade com a sua profissão? Porque assim, geralmente, com o pessoal que a gente conversa aqui, quase todo mundo fala: Ah, eu tô indo fazer a faculdade, vou me formar e meu principal objetivo é voltar para minha cidade para ali exercer minha função porque é um lugar que eu gosto e tal na sua mentalidade como é que foi isso cara assim eu durante a faculdade eu me apaixonei pela pela área pública pela contabilidade pública eu tive um professor professor Simão se ele depois tiver a oportunidade de ouvir quero agradecer em público é. <laughs> é, ele ele foi um professor que me influenciou muito e, e eu Sempre saí com o objetivo de atuar na área pública. E sempre com o objetivo de passar um concurso público. Né? E graças a Deus, logo quando eu, eu finalizei o curso, comecei a estudar. É, e eu, ia, eu marquei o casamento para eu poder. Passar num concurso público. <laughs> Geralmente as pessoas fazem o contrário. Né? Geralmente as pessoas falam assim: Eu vou casar depois que eu passar no concurso público. Mas eu marquei o casamento para no ano de 2016, porque eu tinha até o ano de 2016 para passar no concurso público. Coloquei aquilo como se fosse uma, uma meta a mais para eu poder me esforçar para passar. E, e graças a Deus, em 2015, eu consegui. É, passar no, no concurso para contador da Prefeitura de, de Teoflotone e estou lá até hoje. Hoje eu ocupo o cargo de, de gestor de frotas, né? E eu sempre me apaixonei pela área pública. É, eu fiz a, a especialização em gestão pública municipal, estou né? finalizando o meu mestrado em administração pública. É, eu não quero trabalhar com a contabilidade comercial. Uhum. Né? É uma área que eu, que eu não pretendo trabalhar. Mas, se tiver a oportunidade, sim, de ajudar a cidade aqui de Érico Cardoso, né, de trabalhar né, com, com alguma assessoria, com, de trabalhar com alguns projetos aqui na, na área pública, eu me coloco a inteira disposição né e estou a, a estou atuando na área pública porque foi a área que eu que eu escolhi que me adaptei e me apaixonei por ela isso é bom né e principalmente quando você como você disse não era a sua primeira opção cursar ali a questão do, do... De ser contador, né? Mas depois que você já começou a trabalhar, hoje se torna, como você acabou de dizer, não precisou nem eu nem você dizer, a sua paixão, né? Sim, sim. isso é muito bom, né? Quando você faz o que realmente você gosta, né, Gui? Ah, com certeza. Quando você trabalha, quando você atua ali no que você ama, é incrível. É incrível. É e, é, Natan, você também é professor de administração e contabilidade em uma universidade. É, como é a experiência de transmitir o seu conhecimento para os seus alunos? Em algum momento você utilizou a sua trajetória de vida para motivá-los? Cara, eu eu sou apaixonado pela docência. Eu falo que, que eu me desestresso do, do dia a dia, da correria, dentro de sala de aula. Eu sou apaixonado com a docência, sou, sou professor de, de coração, né? E hoje eu leciono na, na Unidoc lá em Teoflotone, é, para os cursos de gerenciais, que é curso de administração e ciências contábeis, e e a minha experiência eu sempre a primeira coisa que eu chego na sala de aula é motivar meus alunos através da experiência que eu tive, né? E de mostrar que a educação ela pode transformar a vida das pessoas. A educação ela é a mola mestre para transformar a vida de qualquer pessoa que esteja disposto a estudar e que esteja disposto a vencer. Então, é importante a gente ter na, na educação como a, a fonte de transformação social. Então, é, é a docência para mim é uma satisfação, é, é, eu faço por amor, realmente. Eu estou na docência desde 2013. Então, já se vão aí 10 anos de de docência e, e eu pretendo continuar a docência aí por, por muito tempo. É, quando você vai para a área do, da contabilidade, quando você vai para a área da administração, muitas pessoas falam sobre a parte de empreender, né? De... Geralmente quem trabalha nessa área tem um certo, como eu posso dizer, é certo voltado para o um empreendedorismo ou para dar dica ou para isso, para aquilo outro. E vocês estão uma coisa muito interessante no início que você falou sobre sua mãe ser a principal empreendedora que você conheceu, porque ela investiu em você, não foi? Hum. Investiu em pessoas. Eu acho que isso é uma das coisas que deveria ser muito dito. Quando você fala que você utiliza a sua experiência para motivar os seus alunos, isso é muito interessante, que pelo visto você passa para eles exatamente isso que sua mãe fez por você, né? Investir em você para que hoje você se tornasse quem você é, né, com todas as suas formações e tudo mais. Você também vê isso como algo importante, é uma coisa que você vai tentar ou vai repassar para os seus filhos? Sim, a ah... A educação empreendedora, ela não pode ser separada de uma educação comum no convívio do dia a dia familiar. É, eu vejo que a educação empreendedora, ela deve ser difundida em todos os lugares. E o simples fato de, de você dar importância para as pequenas coisas, e mostrar o valor daquilo, você já está ensinando o seu filho, você já está ensinando ali na sua base familiar, é, o que, que é ser empreendedor, né? Então, é, é muito importante quando você fala aí da, da parte de administração e contabilidade, eu falo, Jeremias, que a, a, a gestão empreendedora, o ensino empreendedor, ele deve ser difundido para todas as pessoas. Porque ao passo que a gente consegue empreender as coisas, a gente consegue também movimentar a economia. Olha o exemplo de vocês. O que vocês estão fazendo aqui com, com esse podcast, é, com, levando informações, mostrando. Aí isso, isso é um exemplo de, de empreendedorismo. Né? Exemplo de inovação vocês estão trazendo aqui. E, e pegando o exemplo de vocês, vocês podem. É, é ser usado também como, como um exemplo para as outras pessoas espelharem. Então, é importante, sim, expandir para todos. Isso, isso é muito isso bom. Isso é importante. As pessoas também têm que deixar um pouco de lado o medo, né? né? isso. Porque, por exemplo, quando você vai começar o um empreendedorismo em cidade pequena, ainda existe muito medo. Sim. Então, precisa de, de pessoas para incentivar, para conscientizar e ver que é possível e com mostrar que é possível isso, com, com ideias novas porque por exemplo é, com, todo todo começo é, é um pouco difícil é um pouco complicado e assim quando a gente foi começar todo esse projeto aqui quer seja aqui nosso podcast quer seja os demais projetos que a gente faz é, muitas pessoas disseram assim a cidade é muito pequena para esse tipo de investimento ou para esse tipo de trabalho não vai dar certo, ou é melhor vocês desistir é melhor vocês procurarem um, um serviço. Que geralmente a nossa cidade ela é muito voltada ao seguinte: ou você está trabalhando em um mercado, ou você está trabalhando num serviço público, ou não tem um, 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 ali uma, uma renda fixa em um outro lugar. Sim. Então, ou você procura empreender, ou você tem que sair daqui para buscar outros horizontes. Mas, assim, é, no momento que a gente tentou fazer tudo isso aqui, a gente acreditou numa coisa, no potencial de Erico Cardoso. Que eu acho que a nossa cidade tem muito a crescer e tem muito Com a melhorar. Com certeza. A, a nossa cidade ela tem inúmeros potenciais. A nossa cidade tem um capital humano muito grande. Mas muito grande mesmo. E me enche de orgulho quando eu Acompanho e, quando eu chego na cidade, vejo que tem pessoas fazendo coisas novas, podendo investir na própria cidade. Então, é, engana-se quem pensa que Érico Cardoso não tem potencial para ser investido aqui. Pelo contrário, aqui tem muito capital humano, aqui tem muitas pessoas dispostas a querer coisas novas, a querer consumir coisas novas. O empreendedorismo ele vai gerar economia, ele vai tirar a dependência das pessoas, das coisas públicas que que sejam, é, que não sejam efetivas, né? Ele vai vai abrir a oportunidade para você poder é, é, contratar novas pessoas, para você empregar novas pessoas. Então, é, é, aqui a nossa, a nossa cidade, ela tem potencial sim. E vocês estão de parabéns por ter acreditado e por ter investido em nossa cidade. É, o que não falta é, é pessoas para poder desmerecer, para poder colocar para baixo. E o que a gente precisa de pessoas para poder alavancar os sonhos das pessoas. Né? Muitas das vezes o nosso sonho está bem pertinho da gente. A gente só precisa ter coragem de ir lá. E fazer, não é isso, Gi? Tem um amigo nosso, contador, que fala que o dinheiro tá na nossa frente, né, Gui? É. <laughs> e aí, às vezes, a gente não consegue pegar. É. Porque também não é só voltado à questão de dinheiro. É importante, a questão financeira é importante, Todos nós aqui temos nossas responsabilidades, temos os boletos no sim, fim do mês para pagar sim, e tudo. Mas também tudo é questão de como a gente está discutindo aqui, é questão de, de evolução, de ver que tem capacidade. E uma das palavras é, muito boas que você disse aí é capital humano. Tem muita gente que Exatamente. acha que a cidade tem que ter capital financeiro, ou seja, tem que circular muito é. dinheiro para ela ser considerada grande, mas capital humano também faz muita coisa acontecer. Com certeza. Com certeza, é o dinheiro, não anda sozinho quem leva o dinheiro a, ao comércio, quem leva o dinheiro aos bancos, quem leva o dinheiro para qualquer lugar, são as pessoas, né? E esse, essas pessoas são o capital humano. Tem muita gente formada que teve a oportunidade de vir para para nossa cidade. Tem muita gente daqui da nossa cidade que que tem a capacidade de transformar o local e a gente já consegue observar né toda vez que eu chego aqui em, em Érico Cardoso eu enxergo coisas novas e toda vez que eu chego aqui eu sempre eu sempre observo ó, tal coisa mudou aqui ó, implementou essa loja aqui não tinha ó implementou um, uma agência de divulgação ó tal serviço isso aquilo e a gente observa sim que as pessoas elas estão apostando e investindo na nossa na nossa cidade é, é, por exemplo se a gente for contar vamos vamos colocar aí eu não vou definir aqui uma quantidade de anos mas Há, há, há um crescimento muito grande de, de novas empresas aqui. É, a gente, eu te falo isso porque a gente trabalha com essa parte de administração e contabilidade também, e quase sempre tem uma pessoa abrindo uma nova empresa, um novo ramo de uma coisa que, que é diferente. Como você falou, às vezes, por exemplo, em cidade pequena, muitas das vezes, o nicho é um só. As pessoas ali escolhem, por exemplo, o mercado e falam. Todo mundo que quer, que tem um dinheiro, que quer investir numa corra nova, só investe no mercado. E aí acaba ficando ali. O nicho acaba ficando ali congestionado, porque são muitas pessoas investindo na mesma coisa. Mas quando você vê outras coisas novas chegando na cidade, você começa a se alegrar. Hoje nós já conseguimos ver coisas novas chegando na cidade, né, Sim, com certeza. A gente já começa a ver novas oportunidades de serviço chegando na cidade para muitas pessoas. Que talvez é, a, a principal ação era. Eu vou dar um exemplo, o Gui. A principal ação de Gui era. É, ter que sair daqui, né, Gui? E ter que ir trabalhar em São Paulo. Ter que ir lá é. fazer o, o. Como as pessoas dizem, o pé de meia lá. É, porta. é Fazer <laughs> o da corre da lá corre. em São Paulo. E vir aqui só quando ter a oportunidade mesmo. Mas hoje, né, Gui? Você pode dizer não. Hoje, graças a Deus, eu posso ficar mais em paz aqui e. e isso, isso graças ao, ao, empreendedorismo, ao empreendedorismo, né? né? A, a coragem de vir aqui montar esse, esse negócio. E assim, eu acho que. A gente não pode deixar de falar também das pessoas que abrem os seus negócios e a, que acabam fechando. Isso. E isso, muitas das vezes, pode, é, ocorre por, por falta de informação. Sim, por falta de por educação de financeira, que é o que a gente está falando, né? Que isso. deveria ter mais isso, entendeu? Exatamente. Então, é, eu acho de extrema importância ter essa educação financeira para que as pessoas apostem na cidade e vençam também, né? Isso. Porque é importante. E, e aproveitando, eu já, já, lhe, já lhe pergunto: como você falou da, da, da faculdade, você falou também sobre essa questão de, de educação financeira. Como você vê essa importância da educação financeira desde a escola? Ó, oh, Jeremias, às vezes essa palavra, educação financeira, ela parece que causa medo na pessoa, né? As pessoas. Mas a educação financeira. Ela, ela é de, entre, de extrema importância a educação financeira ela na minha opinião ela deve começar desde a sua casa o pai ensinando o filho a, a poupar né? o meu filho o, o Caleb ele toda moeda que ele pega <laughs> papai papai posso colocar no porquinho ele tem um porquinho que ele que ele coloca a moedinha lá só abrindo um parênteses para contar uma história engraçada... Pode contar... <laughs> aí, não, tá? <laughs> é, o Caleb... Ele, toda moeda que ele pegava lá... Lá em casa... Ele colocava no porquinho... Aí certa semana... Ele estava pegando a, a moeda... E colocando na, no bolso da, da mochila... E levava para a escola... E eu e a, a Karen... Nós não vimos e não percebíamos... Aí na sexta-feira... Na, na escola dele... É o dia do brinquedo e dá uma merenda que liberado para comer besteira. <laughs> Aí ele juntou, ele juntou as moedinhas, chegou na sexta-feira, tirou as moedinhas e pediu a professora para comprar o açaí que ele queria. Olha só, tem, tem é, quatro anos. Então é um a exemplo. educação financeira ela tem que começar de casa e nas escolas elas com certeza. Faria uma diferença nas pessoas e, e, principalmente, faria diferença nessa nova geração que, que está surgindo. Né? Você não vai na educação financeira, você começa com o básico. Você vai a ensinando o básico à criança. Né? A educação financeira ela, ela vai ensinar você a dar valor ao trabalho, a dar valor ao dinheiro, ao suor que é usado para poder ganhar a, as suas finanças, ganhar o seu salário. Então é o empreendedorismo e a educação financeira eles caminham junto, um completa o outro. E se nós tivéssemos no, no currículo escolar é, o empreendedorismo e a educação financeira nas escolas, com certeza é, nós teríamos uma geração né, de, de pessoas financeiramente melhores. E saudáveis, né? né? E saudáveis, com certeza. É porque, tipo assim, é, hoje o, o papel do, do consumismo, né? É, é, tipo assim, é lhe oferecer o que tem de mais novo para você comprar. Aí, lança ali um celular, aí passa dois, três meses, aquele celular não tem uma função hum. que o novo já tem. Entendo, e, e, e os jovens... A gente, também se engloba nessa parte de jovem, a gente sempre tá com aquele desejo de ter o mais novo ali de comprar. E, e você a, a, entendendo de empreendedorismo, você entendendo de saúde financeira, de gestão financeira, aí você vai saber fazer o que? Não colocar o chapéu onde a mão não alcança, né, gente? É Isso, exatamente. Meu pai fala muito: é, é não colocar o, o carro adiando do boi. Dos boi é. <laughs> Tem editado também. É. E, e é isso, é justamente isso aí. A, a educação financeira ela não vai te privar de comprar, mas você vai saber o que você pode comprar ou não. É. E é quando isso. comprar também, né? Quando comprar, exatamente. exatamente. Hoje você pode colocar um pouco de café, em bolsa, a história aqui tá boa. <laughs> a história aqui tá boa, amor. Claro. Vou... Quando você coloca o café aí, eu vou dar um recado aqui, eu viu? Para dar um recado pessoal aqui. É. Galera, eu gostaria de convidar você que está nos assistindo através do YouTube para você se inscrever em nosso canal, se você ainda não for inscrito, para você vir fazer parte aqui da nossa comunidade. Imagina que só 20% que assiste aqui os nossos conteúdos são inscritos aqui no canal. Então se inscreve aí, não custa nada, deixa um comentário aí, fala o que você está achando desse episódio, se está curtindo, se está legal. Comenta aí, interage aqui com a gente, tudo bem? E se você estiver também nos ouvindo através do Spotify, você pode nos seguir para você receber as notificações dos próximos episódios. E assim, quando você estiver fazendo a caminhada, quando você estiver é, fazendo o um exercício, você pode colocar aí o Eita e curtir aí à vontade. Não é isso, G? Não esquecendo de dizer que se você também vai para a ilha, você também pode ouvir o Eita <laughs> é. no Spotify. Um abraço para o pessoal da ilha que acompanhou ali o nosso episódio na semana passada. Um grande abraço para vocês. Exatamente. E, Natan, é o seguinte. Outro detalhe também é que, como você falou, Hoje, para a gente, fica um pouco mais fácil a, a questão de estar próximo das pessoas, porque hoje a gente pode usar as plataformas digitais. Então, nós temos aqui que anunciar uma coisa muito importante. Sabe o que, que é, Gui? É que para você estar perto das pessoas que você ama, você precisa de uma internet de qualidade. Exatamente. E para isso, nós temos a Paraminet, que tem um plano especialmente para você. É só você fazer o seguinte, Gui. comprar, instalar, navegar, simples assim. Exatamente. E agora tá com uma novidade, né? Que tá Exatamente. chegando lá na minha comunidade. Gente, tá lá na sua comunidade e é isso. 100% fibra ótica. Olha, rapaz, eu fiquei feliz, viu? Porque a Paraminete oferece internet de qualidade e uma rapidez sem igual. Bom demais. Então, pessoal da comunidade do Morro do Fogo, ei, agora vocês têm Paraminete com 100% fibra ótica. É só comprar, instalar e navegar. Bora Simples lá, né? Assim. De mais Bora pergunta lá. aqui? Vamos lá. Ah, e até essa fibra ótica aí também é um exemplo de empreendedorismo. Hein? Não sei se vocês lembram. Atrás, quando chegava aqui na, na nossa cidade, era, era um sacrifício para carregar <laughs> é, era. as coisas. Hoje eu, eu já percebi a, a diferença. Lá no, lá no meu pai, tem também a Paramirinete. E realmente, aí, viu, galera? Tá de parabéns. <laughs> tá, e assim, é, conversando com, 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 com ele, né, G? Ele falou Sim. que faz questão de colocar fibra ótica para poder oferecer a melhor qualidade, a melhor experiência aí para o usuário. Então, Isso, assim. É o que a gente está conversando aqui. A nossa cidade ela tem evoluído. Sim, As pessoas sim. têm apostado na cidade. Tem apostado. Isso Exatamente. é bacana. é uma das coisas que. Como a gente está falando aqui da Paraminética, a Paraminete tem feito. Assim como também apoia o nosso trabalho aqui. Ela apoia aqui, incentiva o ETA, porque. Entende que tem potencial na nossa Tem cidade, Que tem mas... potencial. É bacana, porque eu fico lembrando aqui quando a gente lá no morro utilizava aqueles celulares, sabe? Ante... Vou voltar um pouco mais, quando a gente utilizava Orelhão, porque chegou o Orelhão lá na comunidade e a gente ficou todo alegre e era e a gente ia lá e ligava, falava com a família, e era muito bom. E hoje a gente está com internet de fibra óptica lá na Serra, lá no morro, lá na roça. Então, isso ótimo. Isso é muito bom, isso é muito bom. Eu me recordo que, como o Natan falou, lá no início a gente usava aquelas lá de antena, não né? era? Via satélite e via, via rádio, rádio né? Via rádio, e a internet não era muito boa. E aí, assim, na, nas comunidades eram poucas pessoas que tinham internet. Então, eu ia chegando na casa de um para daqui a pouco chegar na casa do outro. Eu me recordo que, lá na minha comunidade, é, pela misericórdia do Senhor, fui uma das primeiras pessoas a ter internet. E aí, quando era no, no final da noite ali, eu dividia a internet com um monte de gente. É. E aí sentava uma fila de gente ali, é, usando a internet até de madrugada, porque era o único lugar que tinha. Você falou da. Você falou aí do Morro do Fogo, que, que colocou o Orelhão na época, nessa época. Bem antes, um pouquinho antes disso. Meu pai tinha um comércio aqui na cidade e ele tinha, tinha um telefone de casa. Isso, e muita, muita gente do morro do fogo ficava lá lá na sala esperando porque os parentes lá de São Paulo ligavam, aí marcava o horário ó, é a filha do seu jovem vai ligar no meio dia verdade isso aí aí <laughs> ele ficava lá em casa esperando meu pai atendia e, e passava para a filha então chegava para marcava o horário sabe então Hoje você vê a, a evolução. Isso acontecia. Inclusive, na minha família já aconteceu muito isso. A gente. Eu lembro que eu era pequenininha e eu vinha com a minha avó, porque a minha mãe ia ligar. É. Porra, <laughs> não, não fala e tinha um horário. Aí, tipo assim, a gente vinha e aí o dono da casa, né? O dono do telefone lá, procurava a gente na feira, falava: Olha, sua filha falou que vai ligar é. tal tá hora. Aí a gente ia e esperava, eu era bem pequeno, eu, era, lembro, eu lembro. Possivelmente dessa... era meu pai, viu? É. Meu pai que fazia isso. Eu, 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 eu tenho a, a vaga lembrança do, do comércio ali do seu pai, que a, a minha família sempre foi bem próxima isso. à sua família ali, seu, seus avós e, todo, e tudo mais. E aí minha família também era usuária desse telefone hum. ali. É, utilizava ali na casa de, de Milton. E detalhe, gente, ainda um detalhe maior: ainda, sempre tinha um cafezinho para gente também, viu? Era. Além do telefone Aham. ali para a gente utilizar para fazer é a ligação. Mesmo. Tinha um cafezinho pra gente ali, também. assim. Sim, só lhe cortando aí. Eu acho que a nossa audiência, talvez, muitos dos que, que estão nos assistindo, não, não, talvez não consiga imaginar, mas era tão importante, cara, pra gente, Sim. a gente vir da roça e poder falar com o nosso familiar que tava lá em São Paulo. Então isso foi um período que assim foi muito importante para nós de é. verdade mesmo era cerca de dias para você conseguir falar com alguém porque ainda tinha assim os costumes das cartas e pouca gente é. tinha a questão do, do telefone então Não era, era muito muito difícil mesmo você ter o um contato então para as pessoas ali que puderam usufruir desse telefone que tinha ali com seu pai ali na, na, na sua casa foi maravilhoso e hoje é instantâneo né é. É. <laughs> Verdade. bom bora lá é assim, é... E foi bom que você lembrou essa parte do, do, ali do, do comércio que seu pai tinha. Você lembra muita coisa daquele comércio, assim? Que eu lembro, eu tenho uma vaga lembrança, mas lembro que minha família consumia ali na, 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 no, no comércio, comprava ali. E isso também serviu para exemplos na sua vida? Ali, ali eu eu tenho, eu tenho muita lembrança, né? Porque desde pequeno o meu pai, ele, ele sa à tarde, ele saía ia lá pra, pra roça e o que eu lembro muito <laughs> é que eu ficava ali e aí na hora que o pessoal costumava descer para ir pro campo aí eu já fechava as portas que eu ia jogar bola também <laughs> sempre gostei muito de jogar bola sempre jogava lá era hora que o pessoal descia pro campo eu fechava mas é, é, desde pequeno ali a gente já acostumado né a, a trabalhar ajudar ajudar os pais e e ali também já, já começa a entender um pouco de finanças, né, de, de vendas, de administração, de organização, mas são coisas, são lembranças muito boas, lembranças muito gostosas aqui. É, são são <laughs> lembranças muito boas. É bom que a, a mente da gente começa a aflorar essas lembranças. É né, fala e daí para frente vai aflorando. É e isso. assim, olha para você ver, são, são pessoas que fizeram coisas inovadoras aqui na cidade. Como foi essa questão do seu pai com o telefone. Aí esses dias a gente tava lembrando de seu Fim, que tinha rádio aqui, a rádio é que, que colocava aí os alto-falantes no meio da rua antes da rádio normal mesmo. E servia para comunicar as pessoas, para passar as informações. E, cara, são, são histórias que hoje transformou no que a cidade é. E essas Realmente. pessoas são, foram peças sim, fundamenta sim. fundamentais e importantes para hoje a evolução da cidade. Então, como você diz, aqui em Erco Cardoso tem muito capital, mano. Tem. tem muito capital mano. Com certeza. É, são muitas histórias que a gente lembra e com certeza falar delas e voltar ao passado nos enche de, de alegria, né, é, gente? Traz boas lembranças. Com né? certeza. Mas vamos voltar aqui um pouquinho para nossa atualidade aqui. E, Natan, contador, professor, são inúmeras responsabilidades. Como que é a sua rotina lá? Conta para a gente um pouco. Cara, a minha rotina é muito <laughs> pesada. Assim, é. Contador, professor, e aí. Pai, é, também. é, mestrando, cara, ultimamente tem sido muito corrido, mas muito gratificante, porque você faz aquilo que você aquilo que gosta, né? E minha rotina é muito corrida, de eu começo a trabalhar às 8 da manhã, termino, é, termino as, na prefeitura às 17 horas e aí eu já já tenho que sair correndo para poder passar em casa, tomar banho, trocar de roupa e ir a faculdade, dar aula, né? E, e aí a gente volta 10 horas, 10 e meia, lá no outro dia, já já voltar corrido. Isso, é, esse semestre agora eu consegui adaptar para que, que ficasse a rotina de segunda a quarta. Mas e sempre tem aquela rotina de estudo, você chega em casa, né? a, a esposa já tá cansada de. Passar o dia todo ali cuidando, cuidando dos filhos. Aí você tem que também né, dar, fazer a, a sua função de pai, brincar com seus filhos. É. E aí, para além disso, também tem, tem as funções na igreja, né, que a gente sempre tem que estar tá, é, auxiliando, sempre tem que estar tá, tá cuidando também. Mas apesar de ser uma rotina muito corrida, muita coisa a se fazer, mas graças a Deus são, são coisas que que nos alegram são coisas que é, é, como com você faz com amor né o, o fardo ele fica ele fica menor então são coisas boas sim. você citou lá no início que seu pai é, é um grande exemplo também para a sua vida principalmente um exemplo religioso não é isso sim, você sim. falou que ele é cristão e um exemplo para sua vida isso te ajuda é, Nathan, o fato de você ter uma, uma direção, um norte, uma base, uma, um firmamento em Deus e na, no que você acredita isso te ajuda em, em todas as experiências da sua vida. Ah, sem dúvida, né, é o, o, o ser cristão, né? entender a soberania de Deus, entender é, que antes de tudo, né? Deus ele já preparou, ele já predestinou para que tudo acontecesse e as coisas elas vão acontecendo conforme a soberania e conforme a o um entendimento de, de Deus é isso isso nos dá no decorrer do no, da nossa vida no decorrer do, do nosso dia a dia nos dá uma tranquilidade muito grande de ente de entender que as coisas elas só acontecem conforme a vontade de do Senhor. E a partir desse, dessa primícia, você vai construindo né, a, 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 sua, a sua vida aqui na terra, baseado naquilo que, que o Senhor já preparou para você. Então, é, na figura do, do meu pai, meu pai é presbítero da igreja aqui há mais de 40 anos, né? então ele sempre nos ensinou a buscar primeiro o reino de Deus e depois as outras coisas ela, ela vão sendo acrescentadas. Então, isso nos dá uma tranquilidade muito grande, com certeza. Isso é bom, isso é muito bom. É isso aí. Não, então, é o seguinte, é, eu sempre observo um pouco da sua participação na, nas redes sociais. E é muito comum ver, muitas das vezes, é, você curtindo, você comentando. Coisas relacionadas aqui à nossa cidade, os vídeos, Sim. principalmente às vezes a gente faz alguns é. vídeos, né? E Natan tá sempre por lá participando, a gente já te agradece Sim, por, por sempre estar tá por lá. E assim, como é para você morar fora e assim, acompanhar a sua cidade pela internet? E na sua visão, água quente tem melhorado? Olha, esses vídeos e, e a internet, ela facilitou demais quem, quem mora fora, né? eu sempre fico vendo o vídeo e, e curtindo e, e destaco aqui também os vídeos de turismo que, que vocês fazem mostrando os pontos turísticos aí eu pego o vídeo de vocês e mostro para a galera lá de Taoflatoni e, e chamo eles para vir para cá <laughs> também já tive a oportunidade <laughs> de trazer alguns para cá e, e assim é como eu falei anteriormente né? a gente consegue sim perceber que a nossa cidade ela tem ela tem evoluído tem muitas pessoas que estão tendo a oportunidade de voltar para suas origens é, dando seguimento àquilo que os pais já faziam né profissionalizando aquilo que os pais tinham empiricamente aqui e hoje as pessoas voltam com conhecimento e conseguem seguir o negócio ou pessoas com as suas profissões montando escritórios, montando empresas, trabalhando na sua profissão e fazendo com que as pessoas elas valorizem o local. Né? E a gente observa, assim e é uma grande satisfação para a gente poder ver que a nossa cidade ela tem conseguido captar esse capital humano que, que aqui existe. Então, é, é, a gente fica muito feliz, sim, com certeza também. Né, é, então, geralmente, quando você vem por aqui, você costuma ir em algum desses lugares passear um pouco com a família, apresentar para os seus filhos. Ah, eu vou sim. Eu, eu sempre que eu venho aqui, a gente vai muito lá no, no, no Posto Major. Lá na, na subida O Gui quase pô. não gosta do Posto Major. É. É, a gente. A gente como meus filhos é, são pequenos a gente tem que ir nos, nos lugares de mais fáceis a, mais fácil acesso é. né é, mas eu sempre levo ele no rio né para poder conhecer um pouco lá na, lá nos balaios também. também e eu sempre falo com, com ele falo com, com, a minha, com a minha esposa também sobre os locais que, que aqui tem sempre mostro para o pessoal hoje eu fui no, no engenho o que para nós parece que ser algo trivial algo é, do é. cotidiano, mas lá fora é, hoje eu postei uma, uma foto do engenho, aí os amigos né que eu tenho lá hoje já puxa você quer me matar de inveja? Eu traz um <laughs> traz um tal um, um, um de cana, traz uma rapadura para mim e tal. E isso a gente vai divulgando as coisas Bem. aqui da, da nossa terra, vai divulgando o que a gente tem de de melhor aqui, né? Que é a nossa nossa tradição, nosso povo, a cultura aqui da, da nossa região, isso é muito importante. Isso é muito bom, principalmente é, para você estar tá demonstrando para os seus filhos né? todas as suas origens, qual era o seu convívio, qual era o seu dia a dia, isso é muito, muito importante. Su sua esposa, então, no caso, é de lá de, de Minas, né? Isso, ela é lá de ela é da cidade de Chagas, lá perto de, de Teoflotone, é, mas grande parte da, da vida dela. Foi lá em então também. Foi lá que eu, que eu a conheci e nós constituímos família lá. Pronto. Bacana. E vem cá e você tem planos de vir morar aqui futuramente? É, imagino que seus conhecimentos poderiam, podem contribuir para melhorias aqui da cidade. Cara, assim, <laughs> eu, faço, eu faço planos de de no futuro vir morar aqui, sim. Eu tenho muita vontade, eu preciso convencer uhum. a patroa. <laughs> <laughs> já manda um recado para ela. É, é, eu já manda um recado. Que, mas eu acho que com, com o passar do tempo, né? Porque hoje, como a gente tá com a vida estabilizada e, e a gente né, é concursado e tem os é. tem, tem, tem filhos crescendo, mas... <laughs> É, depois que, que eu me aposentar, eu quero sim voltar e pretendo aposentar, se desabençoar com vida e saúde, voltar para as nossas origens, poder aproveitar e também, além de aproveitar, poder usar do nosso conhecimento para poder investir na, na região, fortalecer também aqui a nossa região, porque é, é, é algo que não sai do nosso coração, a gente pode, pode sair fisicamente da, da cidade, mas o nosso coração, a nossa a, as nossas raízes estão estão plantadas aqui. Isso não, você pode sair para onde for que não que ninguém tira, né? É. Isso isso é muito importante. Por isso que eu faço questão de trazer os meus filhos aqui pelo menos duas vezes ao ano, para eles crescerem, conhecendo a cidade que o pai nasceu, que os familiares estão, e eu acho isso muito importante. Eu não abro mão. Até para ele se familiarizar também com a cultura daqui, né? Exatamente. Sim, isso é muito importante. Muito bacana, né, gente <laughs> Isso é muito bom, Natan? É muito bom mesmo você ter esse desejo de voltar para cá e de alguma forma contribuir com a sua cidade. Eu acho que para todos nós, aqueles que nunca saíram daqui, aqueles que já saíram, aqueles que pretendem sair ainda, nunca se esquecer das suas origens, do que você falou lá no início, das pequenas coisas. Porque, se você sempre lembrar das pequenas coisas, você vai se lembrar de onde você veio e vai valorizar o, o lugar é, de onde você veio. Porque, se não existisse Érico Cardoso Água Quente na sua vida, não existiria até não é isso? Com certeza. Então, para você chegar lá, teve um período antes para chegar lá, não é isso? É, e Teoflotone é, é uma cidade também que eu, que eu amo de coração cidade que me acolheu e que né, eu conquistei tudo que que eu pude conquistar e é uma cidade que eu amo também mas a, as minhas raízes estão aqui na Bahia as minhas raízes elas são nordestinas são elas são água quentense né então é é aqui que é aqui que estão que estão plantadas mas ao, aos poucos nós vamos convencendo a, a Patrulha lá e. <laughs> Esse é, cuidado, mas dá não, certo. Ela né? já, tá, já, já ouviu duas vezes, é, foi é, é. direto duas vezes, então. Dá <laughs> dá certo. É, tem quem? tem que. assim, Nathan, eu queria saber, assim, qual conselho você daria para aquelas pessoas que se inspiram com a sua história, ou para aquelas que vão passar a se inspirar com a sua história depois de ver esse episódio aqui mesmo que não foi a história mais profunda de Natan, mas foi uma história em algumas palavras aqui, mas que deu para gente entender bastante tudo que você já fez, tudo que Deus fez na sua vida, tudo a importância dos seus pais e de tudo que aconteceu na sua vida. Que conselho você daria para essas pessoas? Assim, é, eu espero que, que as pessoas elas tenham em mente que pra para a gente mudar de vida, para a gente ser alguém é, antes de de qualquer coisa a gente precisa confiar em deus né? e a partir dessa confiança em deus a gente consegue galgar situações que ele mesmo nos leva e o um meio de transformação de qualquer pessoa e o principal que seja é através da educação e hoje eu, eu falo com certeza a educação ela mudou a minha vida, é o investimento em educação desde desde a base, desde o pequeno, ela ela mudou a minha vida e e a que eu falo para os nossos jovens, para as pessoas que estão aí formando, aquelas que se formaram, estudem, busquem conhecimento, né? Hoje nós temos uma uma grande Quantidade de, de, de universidades... Hoje nós temos um acesso fácil... Qualquer pessoa... De qualquer lugar... Lá do Morro do Fogo... Hoje você consegue cursar uma, uma universidade... Entendeu? Às vezes você não precisa nem sair de casa... Para ter o, o conhecimento... E, e eu falo assim... Não precisa ser... É, uma profissão A... Ou uma profissão B... Hoje qualquer profissional... Ele tem a capacidade... E ser um profissional bem sucedido. Independente do curso que ele vai cursar, ou que ele vai escolher cursar, às vezes nós temos um, um avô ou um pai que, que trabalha na terra. E se você fizer ali um curso de técnico em agropecuária, um técnico em, em agronomia, você vai conseguir produzir muito mais do que seu pai, seu avô produziu. Você vai, você vai agregar conhecimento, levar valor, aquilo que está ali ó, ao, seu, ao seu alcance, à sua vista, e que você não dá valor. É, através do conhecimento, é, ele vai abrir as portas, vai abrir o horizonte para que você possa desenvolver. Então, é, a chave, a mola mestre para mudar a sociedade chama-se educação. Então é através da educação que a vida das pessoas elas serão mudadas. Então, é, o conselho que, que eu dou para os nossos jovens que estão formando aí no ensino médio, que, que estão aí, ou que já formaram, e estão sem, faz, sem saber o que fazer, estude, independente do curso que for, você tem a oportunidade de mudar a, a sua realidade. Pode ter certeza disso. Muito importante, muito importante mesmo, né, Gui? Muito importante. Conhecimento, né? Isso aí. Cerrar? A educação é, é a base, né? Como você disse, é através dela que as demais coisas vão acontecendo. É né? através dela que você vai adquirindo conhecimento, vai com, começando a conquistar as suas pequenas conquistas até chegar nas grandes conquistas. E, como você falou, sempre... É, é, se importando em correr atrás, em buscar, em estudar, que tem muita, muita gente também que se estagna. Como o Gui falou lá, no, lá anteriormente, às vezes a pessoa abre ali o seu comércio, começa o seu empreendimento, mas não para para estudar. Exato. O que, que ela pode fazer para que esse comércio melhore? O que, que ela pode fazer para, vamos dizer, usando o termo aqui, tirar do vermelho, que talvez está na posição. E aí, às vezes, opta por desistir, por parar. E se você é, conseguir ver o mundo do empreendedorismo é mais ou menos isso. Se você conseguir ver que qualquer coisa dá para você empreender, Sim. você abre um leque de visão muito grande, como você diz. Seu pai, e seu avô é ali produtor rural. Se você acha que tem possibilidade de você fazer ali uma faculdade, um curso técnico voltado à área de produção rural, você vai conseguir o quê? Conhecimento para dar dicas para ele, para que eles possam é, produzir mais ou até mesmo você produzir mais, e você consegue alavancar o quê? As rendas dentro da sua própria casa, dentro da sua própria família, por causa de uma atitude que você tomou. E aí, depois disso alavancar, você pode ter a oportunidade de talvez cursar aquele curso que você tanto deseja, mas que talvez o dinheiro que você tinha antes não dava para pagar se você parar para pensar aqui em, em, em água quente olha, olha o leque de opções que você tem para você poder estudar e desenvolver primeiro nós temos um povo trabalhador tá, diz, que é disposto a trabalhar então mão de obra qual mão de obra nós temos é, nós temos aqui um solo fértil água em abundância. Nós temos um, uma região turística pouco explorada, mas que é um leque de, de possibilidades de, de empreendimento. Nós temos acesso à internet, né? Se tem o caso aqui do, do Morro do Fogo que está tá chegando à fibra ótica. Nós temos um um comércio que hoje consegue absorver e, e desenvolver. Nós temos a área de serviços aí, com contabilidade, advocacia, serviços médicos, né? E, e por aí vai. Então, não falta a opção. E se não falta a opção, não deve faltar a força de vontade. Então, é, eu volto a, a, a frisar: o estudo, independente do. De qual profissão seja, ele abre portas. E abrindo portas, ele transforma a vida. E é isso o recado que eu queria deixar para a galera aí que tá, que tá iniciando e que não sabe ainda o, o que fazer. A gente fica, fica meio em dúvida, que é, é normal. Comum, né? é que... normal, mas, mas é isso. É isso. É isso então, né, Gê? Um episódio rico em histórias, muito bom conhecer um pouco da sua, Natan. E eu já quero aproveitar para te agradecer. Agradecer a disponibilidade. Você falou que a sua rotina é um pouco é, puxada. É verdade. Né, Gê? Então é Só... privilégio, né, Gui? Então a gente é meio que um privilégio <laughs> é para a gente poder te receber aqui e você poder contar um pouco dessa história, então eu agradeço de verdade e já estendo o convite para quando surgir a oportunidade novamente para você, você vir aqui para contar um pouco mais, para a gente bater um pouco mais de prosa, não é isso, gente? É isso mesmo, Natan, como o Gui falou, a gente quer te agradecer por você estar aqui, pela disponibilidade, te agradecer também por acompanhar nosso material ali, isso. por tá sempre que ali bom, né? interagindo, tá sempre ali participando. É uma sensação muito boa essa troca aqui de, de histórias, troca de. esse dedinho de prosa, como a gente costuma dizer, né? Principalmente com alguém que está sempre acompanhando. E foi um prazer ter sua presença aqui, nós queremos te agradecer. Eu que agradeço e com certeza fico muito honrado pelo, por estar aqui com vocês e, e poder passar um pouco aí para o pessoal da, da nossa terra e parabenizar vocês pelo brilhante trabalho e muito sucesso e, e dizer que vocês já ultrapassaram as fronteiras aí do estado da Bahia e <laughs> cada vez mais estejam sejam cientes de que o trabalho que vocês constroem aqui ele repercute lá fora tá então muito obrigado e vamos aí apesar da rotina <laughs> ser corrida mas sempre tem um tempinho para poder estar tá contribuindo isso, isso, bateu isso. um dedinho de prosa, né? Show de bola. <laughs> Pronto. Pessoal, eu quero agradecer a cada um de vocês que ficaram até aqui. Quero agradecer, como já agradeci a Natan, quero agradecer a toda a sua família que creio que está nos acompanhando. Quero agradecer o pessoal ali da cidade de Teofilo Antônio que também está nos acompanhando neste momento. E para você que ficou até aqui, meu muito obrigado. Não esqueça de se inscrever no nosso canal aí no YouTube. Aqueles também que estão escutando ali pelo Spotify. Siga a gente aí também aí no Spotify e desde já meu muito obrigado e até a próxima no nosso Eita Nordeste.